acreditar! Ela parecia um foguete indo mais alto e mais alto, então a Rainbow Dash deu um rasante! E quando ia cair, ela deu uma reviravolta! Aham. Uhum. Aí ela olhou pra todos os lados, tipo... Aham. Rainbow Dash! Ufa! Rainbow Dash! Vixe, a Pinkie Pie, agora não! Rainbow Dash! Agora não, Pinkie Pie! Mas Rainbow Dash! Eu tô no meio de uma coisa! Eu disse que agora não! Eu ia te falar pra olhar essa montanha! Oi! My little pony, my little pony. Magia, aventuras, diversão, fiel e forte, um grande coração, gentileza, na hora certa, e a magia está completa. My Little Pony, sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a rainha das brincadeiras. Oi, você viu a Rainbow Dash? Ah, obrigada mesmo assim. Twilight, você viu a Rainbow Dash por aí? Não é ela, é ali em cima. Rainbow Dash! Ufa! Essa foi por pouco. Ah! Vai. Olha, eu prometo que vai ser muito, muito, muito divertido. Ai, então tá bom. Pra direita. Não, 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 um pouquinho pra esquerda. Espera, direita de novo. Agora um pouquinho pra direita sem sair da esquerda. Para. Talvez uns centímetros pro sul. Agora alguns pro norte. Legal. Só mais alguns pra... Pinkie Pie! Quer dizer, perfeito! Agora espere pelo meu sinal! Vai! Ah! Rainbow Dash, deixamos o Spike com o Soluço! Essa foi boa. Você sempre consegue me pegar. Ah, não. Não se machucou, né? Não seja boba. Dragões são a prova de fogo. Ah, tá. Que bom. Espero que os pergaminhos também sejam... Eu não sabia que você gostava dessas pegadinhas, Pinkie Pie. Você tá brincando? Eu adoro fazer pegadinhas. É só pra se divertir. A Pinkie Pie adora diversão. Quer saber, Pinkie Pie? Você não é tão inconveniente quanto eu pensava. Você quer dar uma volta? Mas vai ser... De verdade. É que... Basta dizer que quer. Uhum.
Será que ela tá em casa? Eu não sei, mas isso vai ser o máximo. Abaixa. Precisa de outra vítima que seja bem mais durona. Então, quem é que vai ser? Eu tenho alguém a mais durona por aqui. Você vai ver. Legal! Quem é? Quem é? Quem é? Eu conheço? Com certeza! Você é bem próxima. Muito boa, Pink Pie. E aí, qual é? Pink, essa aqui é minha amiga Grifo Gilda. O que é um grifo? Ela é metade águia e metade leão. E totalmente incrível. É isso aí. É isso aí. A Gilda é minha melhor amiga da época da escola de voo Júnior Speedster. E aí, você lembra do hino? Claro, nos faziam cantar toda manhã. Eu nunca tirei essa porcaria da cabeça. Então... Ai, só por você, Dash. Júnior Speedster é nossa vida. Voar e disputar corrida. Júnior Speedster é missão. Para sermos os melhores desse mundão. Ai, isso foi legal e me deu uma grande ideia para uma pegadinha. Gilda, você vem? Ah, eu gosto de uma boa pegadinha como todo grifo. Mas, Dash, você prometeu que iríamos voar essa manhã. Vamos? Pink Pie, você não se importa, né? Eu combinei antes com a Gilda. A gente se vê mais tarde. Oh, ai, é claro, sem problemas. Divirtam-se, garotas. A gente se vê. Oh, mais tarde. Nossa, isso foi legal, como nos velhos tempos. É, só que mais rápido. E aí, agora? Oi, gente. Hã? Já é mais tarde. E eu tô vendo vocês. Pink Pie, você é tão imprevisível. Ei, Dash, ainda tem fôlego pra chegar antes de mim naquela nuvem ali? Uma corrida? Pode apostar que sim. Um, dois, três e já! Ei! Eu venci! Até parece, eu ganhei de você. Ah, sem chance. Com chance. Ah, qual é? Eu tava na sua frente. Eu acho que não. Ah, pode ir sonhando. Lembra lá do... Muito bem, garotas, essa foi por pouco. Mas eu acho que a Rainbow Dash chegou na frente por um fiozinho de cabelo. Ou foi por uma peninha pequenininha de asa. Ha! Tá vendo? Ainda bem que a Pink Pie tá aqui de prova. Eu não falei que eu tinha ganhado? Tá, Dash. A última que chegar naquela nuvem é um ovo de dragão. Vai! Acho que a altitude tá me deixando um pouco tonta. Espera, então!
faz dessa vez? Então, Dash, tem novos truques no seu acervo ou você é completamente da velha escola? Sem manobras? Pode me ver sentada, porque vai levar algum... Ei, Pink, vem aqui. Oi. Você não sabe o que quer dizer a expressão cai fora. Dash não precisa de uma boba como você quando eu estou na área. Então é melhor você ir embora, Pinkie Pie, e ir voando como uma pedra. Quero ver você ganhar dessa. Ué, cadê a Pinkie Pie e a invenção maluca dela? Ah, ela foi embora. Alguma coisa sobre tirar uma pedra do caminho. Então, Pinkie Pie, tem certeza de que essa amiga da Rainbow é tão má assim? Tenho! Ela fica tirando a Rainbow Dash de mim! Ela estourou os meus balões e me mandou cair fora! Eu nunca conheci um grifo tão mau! Na verdade, eu nunca tinha conhecido um grifo, mas eu sei que se tivesse, não seria tão mau e tolo como a Gilda! Sabe o que eu acho, Pinkie Pie? Que? Bom, eu acho que tá com ciúmes. Ciúme? Roxa de ciúmes. Bem, no seu caso, rosa de ciúmes. Bom, é ciúmes. É ciúmes. Ouça, Pink, não quero te ofender, mas não é porque a Rainbow Dash tem outra amiga, não faz de Gilda uma tonta. Talvez seja você, Pink, que tenha que melhorar suas atitudes. Melhorar as minhas atitudes? Mas eu... Mas foi a Gilda que... Tá falando sério? Ai! Talvez a Twilight esteja certa. Talvez a Gilda não seja uma chata, chatona, chatíssima. Talvez eu é que seja uma ciumenta, ciumentona, ciumentíssima. Oh. Ah! Ai! Ah! Eu tenho que fazer o meu trabalho com tempo agora. Não vai demorar muito. Por que você não vai dar um passeio? Depois eu encontro você. Beleza, então eu vou comer alguma coisa por aí. Até mais! Ai! Uma cobra! Uma cobra! Corram para as colinas! Salve-se quem puder! Ah. Suas frutas não estão frescas. Tadinha da vovó Smith! Ela não sabia que era uma piada! Foi horrível! Não, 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 não! Não posso julgá-la! Foi uma pegadinha engraçada! Eu acho... Mas eu julguei errado! Ela não é só horrível, horripilante, é também uma ladra! Não, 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 ela vai devolver! Só uma brincadeira! Vamos, meus pequeninos, por aqui! Por aqui! Mamãe Pato, o caminho está livre! Ei! Por favor, me perdoe! Eu tô andando aqui! Desculpa, desculpa, eu só estava guiando! Desculpa, desculpa! Por que não olha por onde anda, garota? Mas eu... Ah, me poupe! Todos esses pôneis estão me deixando louca! Eu tenho que ir! Ela é uma tonta, uma ladra, uma valentona! É o tipo mais horrível e horripilante de pessoa! Eu aguento, mas ninguém trata a Fluttershy desse jeito! Ninguém! Isso merece atitude extrema! No estilo Pinkie Pie! Bem-vinda! Seja bem-vinda! Bem-vinda! Mas, afinal de contas, quem é essa Gilda? Ai, me disseram que é uma velha amiga da Rainbow Dash, um grifo tão raro! Você conheceu a Gilda? Como ela é? Oh, é... Bom, te falo depois, Twilight. Bem-vindas! Bem-vindas! Pinkie Pie, sobre essa festa pra Gilda, você acha mesmo que é uma boa ideia? Acha mesmo? Ai, não esquenta a cabecinha com a chata da Gilda. A titia Pinkie Pie vai cuidar muito bem dela. Mas eu sou um ano mais velha que você. Gilda! Eu estou tão honrada de fazer uma festa assinada por Pinkie Pie. Eu espero mesmo que você se sinta muito bem-vinda entre nós pôneis. Choque no aperto da pata, você é demais! É, essa foi demais, Pinkie Pie. Vem, Gil, eu vou te apresentar as minhas outras amigas.
Eu já vou, Dash. Eu sei o que está armando. Ótimo. Eu sei o que está planejando. Eu espero que sim. Não era pra ser uma festa surpresa. Eu quero dizer que estou de olho em você. E eu estou com os olhos em você. Gente, eu gostaria de apresentar a Gilda, uma velha amiga da Rainbow Dash. Vamos homenageá-la e recebê-la em Bonneville. Puxa, Gilda, que legal. Limpa-se, por favor. Balinhas de limão? Uma não faz mal. Quente! Ai! Gil, o poncho! E aí, o que você achou, hein? Pimenta na bala e o poncho no copo furado. Impagável, impagável! Sim, hilário. Ô, oh, Gil, olha aqui, presentes. Babinha surpresa. Alguém fez isso comigo no mês passado. Aposto que eu sei quem foi. Aposta mesmo? Ai, que delícia, né? Isso daqui tá maravilhoso. Hora do bolo, gente! Ei, posso soprar as velas? Por que não deixamos a Gilda soprar as velas? Afinal, ela é a convidada de honra. Exatamente. Velhinhas que acendem de novo. Adoro essa pegadinha clássica. Quem será que fez isso, hein? Quem será? Quem liga? Esse bolo tá demais. Spike! O quê? Está ótimo, prova. Oxi, você não ficou brava por causa de umas velhinhas, né? Claro que não, Dash. Sempre é boa hora pra uma pegadinha. Então vem, vamos pegar o bolo. Ei, eu tô de olho em você como uma águia. Mas não pode ficar de olho como um grifo? Oi, gente, é hora de colocar a cauda no pônei, vamos lá! Ah, é meu jogo favorito, posso ser a primeira, minha cauda combina. Bom, eu sou a convidada de honra e eu tenho a cauda roxa. Sim, a Gilda tem que ir primeiro. Coloca a venda nela, Spike. Ei, o que tá fazendo? Vamos girar e girar você. E agora pode colocar a cauda no pônei. Vai em frente e coloque a cauda. Vai em frente e coloque a cauda. Sei, isso é outra pegadinha, né? Eu vou por aqui. Espere, o pôster está... Gilda, você colocou a cauda na ponta errada. Essa é sua ideia de diversão? Nunca conheci um grupo tão chato e tonto em toda a minha vida. E Pinkie Pie, você? Você é a rainha da tontice com suas pegadinhas tontas. Você achou que iria me fazer ser menos descolada? Pois bem, Dash e eu somos 10 vezes mais descoladas que todas vocês juntas. Vamos, Dash, estamos cheias dessa cena patética. Vamos, Rainbow Dash, eu disse que estamos indo. Quer saber, Gilda? Fui eu quem armou todas as pegadinhas dessa festa. O quê? Então eu sou a rainha da chatice. Ah, qual é, Dash? Eu tava brincando. Olha, elas não eram todas pra você. Só que você teve o azar de cair em todas elas. Ah, eu devia saber. A do copo furado era a cara da Rainbow Dash. Sem chance. Foi a Pinkie Pie. Ela que armou toda essa festa pra me fazer de boba. Eu? Eu fiz essa festa pra mudar suas atitudes. Pensei que uma boa festa te deixaria menos carrancuda. E você não precisa de ninguém pra te fazer de tonta. Penso que meus velhos amigos deveriam tratar meus novos amigos de outro jeito. Descolada é tudo o que te importa. É melhor você procurar novos amigos descolados em outro lugar. Ah, é? Bom, você como um interruptor. Descolado em uma hora e boboca logo depois. Quando cansar de ser boboca, vê se me procura. Não foi legal. Estou falando da estraga prazeres.
Nossa, o que aconteceu? Que isso? Olha, me desculpem por ter trazido a Gilda aqui. Eu não sabia o quanto ela era rude. E Pinkie Pie, desculpa por ela ter estragado essa festa maravilhosa que você fez. Ei, se preferir com a estraga prazeres, eu não ligo. Que isso? Eu prefiro você. Sem ressentimentos? Sem ressentimentos. Ei, Pinkie, desculpe por dizer que tava julgando o Gilda errado. Pelo jeito, eu que te julguei errado. Tá tudo bem, Twilight. Nem você pode ser a esperta, espertona, espertíssima sempre. Vamos, homens! Temos uma festa inteira pra fazer! Celeste, hoje aprendi que não é fácil aceitar quando quem você gosta prefere ficar com alguém não tão legal. Mesmo sendo impossível controlar as amizades do seu amigo, é possível controlar nosso próprio comportamento. Basta continuar um bom amigo. No final, as diferenças cairão e as verdades virão à tona. Sua dedicada aprendiz, Twilight Sparkle. Querida Twilight Sparkle, minha mais dedicada aprendiz. Tinta errada.